Fala pessoal, tudo bem? Eu vou dar uma dica para vocês aí da geladeira Brastemp Frost Free. Eu tava com problema aí de vazamento aqui e pensa a quantia que eu sofri, ó. Tem uma ideia aqui ela saía toda a água por baixo aqui, não estava drenando aqui pelo canal aqui de trás. Esse seria aqui atrás o caninho. E aí o único jeito que eu consegui, porque não conseguia pôr a mangueira por trás. O único jeito que eu consegui de resolver meu problema foi colocando água morna. Eu esquentei água morna e despejei aqui dentro aqui. E aí ela acabou escorrendo para lá e certamente era gordura das carnes aí, coisa. E até a própria sujeira, né, da água aqui, ele foi acumulando aí e acabou entupindo. E eu tava com esse problema aí, não conseguia resolver, né? E aí eu peguei, amornei a água, né? Coloquei a água aqui e soltei por esse cano aqui. Em questão de 10 segundos ali, 20 segundos, ele acabou saindo toda a sujeira aqui, ó. Olha pra vocês verem, quantia de sujeira aqui, deve ser gordura, tudo misturado aqui, ó. Água morna aqui, ó. Tá bem morna aí. Eu acredito que resolveu o meu problema aí. E fica a dica aí pra quem for fazer aí. Eu vou testar agora pra ver aí como é que vai ficar a geladeira. Dá um pause aí. Só pessoal, vou jogar mais um pouquinho de água aqui pra tá lavando o canal. E olha só a quantia de água que está saindo aqui, ó. Ó, até vazou por cima aqui um pouco. Mas está resolvido o meu problema aí. Olha só pessoal, a geladeira funcionando aqui, ó. Liguei ela. Agora parou de vazar aqui a água aqui. Só terminar de limpar agora aí. E show de bola. Fica a dica aí pra vocês aí. Curte o vídeo aí, dá um joinha aí no vídeo aí. Compartilha aí pros seus amigos, às vezes o outro tá precisando, beleza pessoal? Valeu, muito obrigado, tchau, tchau.